Fala aí galera, beleza? Sejam todos bem-vindos. Eu estou trazendo aqui uns PT do CV12. CV12 aí tá sumiram, né? O CV12. A verdade, não minto. Porque a galera que era CV12, tinha CV12 forte. Quando saiu o CV13, eles correram, né? E óbvio, né? Passou pro CV13. E CV12 tá muito difícil de achar. O CV12 que a gente acha é aqueles que era CV11 e passou pra CV12. E tá mal upado, não upou defesa ainda, então pra achar uns PT top CV12 tá muito difícil. Mas se você é CV11 e passou pra CV12, tem muito vídeo aqui no canal, só você olhar aí a playlist de ataque CV12, é o que tem mais vídeo que é de CV12 no canal, porque eu tinha CV12, eu trazia muito vídeo de CV12. Então dá uma conferida aí, tem uns estratégia top aí, várias estratégias diferentes. Se você gostar, não esquece de deixar o like aí. O like ajuda demais. Inscreva no canal se você não é inscrito. Ativa o sino, compartilha com seus colegas. Vou mostrar dois PT top aqui, ó. Que você pode estar treinando aí, ó. O segredo é treinar. Pede desafio pra galera aí, ó. E treina. Você fica mito aí, ó. Não esquece também de olhar a playlist de ataque de CV12. Tem muitos ataques top mesmo. Que com certeza. Você vai achar um aí que você gosta e que você vai imitar nas guerras. O ataque foi aqui, ó. Nesse CV13. É um CV13 aqui rushado. Aí aqui pra você ter uma ideia, ó. O cara era CV12 e saiu o CV13, ele já upou, tá vendo? É muro e algumas defesas de CV10 ainda. Só pra você ter uma ideia, o tanto que tá complicado achar CV12 forte aí, ó. Mas, tipo assim, a ideia do ataque seria a mesma, mesmo se fosse um CV12 full. A ideia seria a mesma e é muito forte, que esse ataque aqui é com bruxa. Bruxa e morcego. E se mesmo fosse um CV12 full, daria PT. Eu estou sentindo uma treta! Aqui, ó. Ele entrou aqui, ó. Entrou com os golos de gelo, o carro. E entrou com o bonde aqui, ó. Só que pra utilizar esse tipo de ataque, tem que afunilar. Praticamente todos os ataques tem que afunilar. Solta alguma peca aqui, algum mago, alguma coisa para afunilar esses cantos. E entra com o bonde. Porque se não afunilar, roda todinho suas tropas. Então quando for fazer uma entrada, dá uma afunilada. Aqui eu daria para usar um DG elétrico. Eu acho que seria bem melhor para afunilar esse lateral aqui. Ou essa lateral também dá para usar. Ou uma peca mesmo, né? Só tava uma peca aqui nesse acampamento. Ou e alguns magos. Ou a mesma bruxa. Porque se deixar as tropas, por exemplo, pegar essas defesas aqui, ó. E ainda tiver tropa aqui fora e tiver essa construção aqui, ó, elas rodam pra pegar. Igual pra cá aqui, ó. Então tem que dropar rapidão pra todas as tropas entrar junto. Por exemplo, essas defesas aqui vai distrair as tropas que você soltar aqui, ó. Aí tudo vai entrar pra dentro da vila. Então esse ataque aqui, ó, aí, ó. Ele levou 7 morcegos e gelo aqui, ó. Ele entrou nessa lateral, ó. Eu, se fosse, eu teria entrado aqui embaixo, ó, com o morcego. Mas mesmo assim foi top também, ó, porque levou 4 gelo, ó, tem que congelar. As TI não tinha perigo porque é alvo único, ó. Então o perigo era só as torres do mago, tem que congelar antes de irritar. Aí, ó, aqui ele deu uma afunilada, ó. Ele soltou a rainha mais aqui, ó. E aqui, ó, tá vendo, ó? O carro e algumas defesas que já pegou essa expansão. E a rainha vai rodar, ó. A sorte que é ataque com bruxa, né? A bruxa pega o castelo. A rainha rodou, mas mesmo assim não deu problema, que entrou muita bruxa pra dentro. E as bruxas pegam, né? A defesa do castelo, pega herói. Então não teve muito problema. Olha, agora como as tropas tá aqui no centro, ele vai entrar ali por cima com o morcego. Ó, e congelar todo o mago. Tá vendo que ela não tá distraída ainda, ó. Ó, aqui demorou congelar, ela matou um monte de morcego. Mas tendo cuidado com todo o mago, ó, congelar, ó, não deixar todo o mago irritar. Quando é TI alvo 1, não precisa preocupar de congelar TI alvo 1, preocupa com todo o mago. Se a todo o mago irritar e você não congelar, mata todos os morcegos. Tendo esses cuidados aí, ó, dá PT fácil, fácil com esse ataque aqui, ó, esse ataque aqui a galera usava bastante. Bruxa com gole de gelo e morcego. E PTzou. Aqui ainda deu canseira porque a rainha. Não era pra rainha ter rodado. Mas ainda acabou rodando, mas mesmo assim PTzou.
Olha aí. Ainda ficou umas bruxinhas e o guardião vivo ainda. E finalizou as arqueiras da rainha ainda. E petezou. É uma estratégia aí, ó. É bem forte esse ataque. Dando, afunilando certinho. Pra jogar as bruxas pra dentro. É, dá PT fácil aí, ó. Você é CV1, mas passou pra CV12 agora, ó. Dá uma treina. Pede a galera pra mandar desafio e treina aí, ó. Você afunilar. Você usar o... Aprender a usar os morcegos no time. Congelar no time certo. E você mita aí, ó. As tropas essas daí, ó. Bruxinha bem forte aí com morcego. Eu vou mostrar outro ali com... Com Suicide, Drago e Clone. E Lalum. Bem forte também. O outro PT foi aqui, ó. Com Suicide, Drago e Clone. E Lalum. Olha o estilo do naipe do CV12, muro de CV9. Puta que pariu. Porque não acho, cara, não acho CV12 aí bem upado, porque os cara uparam. Vou reforçando mais uma vez aí, ó. Olha aí aqui no canal, aqui na playlist Ataque de CV12. Tem muita estratégia mesmo com CV12 fumato. Uma estratégia top aí que você vai com certeza vai gostar de alguma. Mas esse aqui, ó, esse ataque é bastante forte, que é o Suicide, Drago e Clone. A ideia é você usar o dirigível com um DG elétrico, uns balão, para você pegar a águia, castelo e a rainha. Aqui, ó, a galera fazia muito para isso, que era o objetivo do Suicide, era a águia, né, a rainha e o castelo e algumas outras defesas importantes. E quando você for usar o dirigível, tem que tomar cuidado com o dispersor para não entrar de frente, porque é perigoso da merda. Porque talvez esse dispersor tivesse apontado para cá, ó. Você querer entrar aqui igual ele entrou com o dirigível aqui, ó. Aí dá merda, porque sopra e o dirigível pode abrir aqui no, antes da hora. Porque ele vai tomar dano e abrir onde você não quer. E vai conseguir pegar só aqui, não vai conseguir chegar onde você queria. Então tem que tomar cuidado. E quando você, por exemplo, vai soltar o dirigível aqui, ó. Já, você quer que ele abra aqui, ó. Você já deixa uma fúria dropada. Você solta ele. Já joga uma fúria. E já joga os dois clones. Aí, se, por exemplo, se ele não abrir e ele for passar, quando você quer que ele abra aqui, você clica e abre ele automaticamente. Às vezes não tem muita defesa batendo em algum layout. E ele não... E a defesa não consegue abrir ele. E se você não clicar, ela passa direto. Porque o dirigível, o rumo dele é o CV. É diferente do balãozão. O balãozão é em defesa. O carro e o dirigível, onde você vai soltar ele, o destino dele é até chegar no centro de vila e abrir, né? Então tem que tomar esse cuidado aí, ó. Tendo esse cuidado, depois... Igual aqui, ó, o dirigível não pegou a Queen, mas pegou... O Suicide pegou... Pegou o castelo e pegou a águia. Aí ele entrou com o rei e a rainha aqui, ó. Pra finalizar a rainha inimiga. Porque ele vai atacar com balão, tem que matar a rainha. E castelo, porque senão dá merda. É verdade. Aí depois ele dropou aqui, ó. Soltou os lábios e os balão. E deixa pra usar o poder do guardião no CV. Porque se tiver 10 balão aqui, ó. E o destruir o CV, a bombona do CV mata todos os balão. Aí tem que estar com o poder do guardião. Senão dá merda. E também entrar, por exemplo, você faz um Suicide Drag Clone aqui, ó. Um exemplo, aqui. E você dropa o balão aqui, ó. Se não der os 50%, o CV não vai ativar. E o CV não ativando, os balão vai passar direto. Aí vai dar merda, que o CV vai ficar pra trás. E depois, por exemplo, você finaliza, chega aqui, aí pega essa defesa, o CV tá em pé. Vai ter poucas defesas, vai ter pouco balão, vai ter alguns servo, algum lava popo que vim pra destruir o CV vai ripar e você vai acabar... Tirando uma estrela. Então aqui ele fazendo o Suicide, Drago e Clone, pegando a água, entrando aqui, ó. Pegando a Queen. E dropando nesse caminho aqui, ó. Longe do dispersor. Quando chegar aqui já deu 50%, já ativou o CV. Aí os balão pegam o CV. Eu estou entendendo tudo agora. Tendo esses cuidados aí, esse ataque aqui é muito, muito forte. É o ataque mais forte do Clash of Clans. É o Lalum aí, ó. Ó, vai soltar um balãozinho teste, ó. Ó, soltou o dirigível. Você tem que olhar o rumo também, ó. Porque se você solta ele aqui, ó, por exemplo. Você solta ele aqui, ó. E ele vai vir aqui, ó. Ó, tá vendo? Ele deixou a fúria dropada, o clone. E abriu o dirigível.
E quando você for fazer isso aqui, ó, pega o balão na frente. Se você quer clonar o balão, você pede, fala pros caras doar o balão primeiro e o DG elétrico por último. Se você pedir o DG elétrico e os caras doar primeiro, quando você clonar, os clones vai clonar o DG elétrico, não vai clonar os balão. E aqui o bom é o balão, porque o balão consegue pegar a águia e muita defesa que tiver aqui, ó. Olha, finalizou aqui, ó. Agora o DG elétrico dele vai pegar o DG elétrico do castelo, ó, e ele vai dropar. Ele vai dropar aqui os balão, o lava pra ir tancando. Vai dropar nos balão. E quando chegar aqui no CV, ó, o CV já vai ativado. O CV vai ativar, aí o poder, ele usa o poder guardião no CV, que senão vai dar merda. Ó, ela tava direcionada, os balão vai... Na hora que der 51%, vai ativar o CV. Ó, 51, ó, o CV ativou. Aí vai usar o poder do guardião, ó. Ó, usou o poder do guardião, ó. Porque se não usar o poder do guardião, esse monte de balão aqui, ó, ia morrer aqui, ó. E só esse restinho de tropa ia dar 2 estrelas só. Então tem que tomar cuidado aí, usar o poder do guardião na hora que o CV explodir. Não pode demorar, porque senão dá merda, senão a bombona mata todos os balão. E é muito forte esse ataque aqui. Sempre tenta fazer uma entrada com os balão, dropar não de frente pro dispersor. Que é mais fácil, melhor. Então é isso aí, galera. Não esquece de olhar a playlist aí, ó. Você vai gostar aí das estratégias. Não esquece de deixar o like, o like ajuda demais. Inscreva no canal e você não é inscrito. Ativa o sino, compartilhe com a galera. E falou, tamo junto. É nóis.